Gift card para Xbox, PlayStation e games digitais é na Alphasoft. O gift card vale exatamente o que ele entrega, ou até mais barato. Confira na descrição e entre no grupo do WhatsApp deles para conseguir descontos especiais. Olá galera, Master falando aqui. Estamos aqui para continuar nossa série de Resident Evil 4 Remake, Lugares Secretos. Episódio passado, encontramos a plataforma do Saddler clássico no remake. Caso você não tenha visto, vale a pena ver. E hoje vamos continuar de onde paramos. Inclusive, teremos hoje as áreas dos Regenerators. Então, mano, deixa o like aí, vai, deixa o like e se inscreve no canal. Você não, eu sempre falo todo vídeo, você não faz isso, né? Faz agora aí. Sorteio PS5 BR4 Remake, apenas R$1, está em andamento, deve estar em andamento ainda. Tô editando esse vídeo aqui no dia 20/7, então pode ser que tenha acabado já. Mas se tiver no ar ainda, aproveita enquanto há tempo. Pois bem, então nessa área aqui, temos alguns granados spawnados. Um inclusive tá ali teclando no nada. Bom, vamos no stealth, né? Sem eles nos ver. Eita susto. Entrando aqui na parede, olha onde saímos. Oh, que lugar é esse, cara? Oh, louco, olha o chão quebrado. É simplesmente esse local aqui onde tem o cabeça de boi. E daqui podemos ver já a Ashley presa. Acontece se passarmos lá pra dentro? Bom, na realidade não acontece nada, não toca nenhuma cutscene, nada do tipo. Mas tem algo assustador ativo na Ashley que eu não percebi nesse momento, mano, sério. Mas daqui a pouco vocês vão ver. Indo pra esse mapa, onde no clássico aqui teria um mercador, né? Será que eles pensaram em colocar um mercador aqui atrás? Eu fui testar pra ver se tinha colisão, mas não, não tem colisão, cara. Então, eles não devem ter pensado, não. Nisso aqui embaixo, eu encontrei esse painel aqui. Ah, eu sei onde fica esse painel. É lá na sala do Iron Maiden, mas aqui a sala não tá carregada ainda, né? Então, tá só o painel carregado. Mas se eu tivesse a chave, daria pra mexer nele. E eu também achei essa porta aqui ao longe. Chegando perto dela, ela faz barulho, mas não acontece nada. E ali temos aquele painel da sala de controle de energia do Regenerator. Ok. Eu encontro, olha só quem pra fora? A Ashley, cara. Deitada, na posição de deitada ainda. Aí eu percebo algo assustador. Cara, esse tempo todo a Ashley tá com o olho aberto, velho. E com a boca se mexendo. É, bom, faz sentido já que o rosto dela não tava virado pra gente, né? Eles não programaram o rosto de dormindo. Cara, é muito interessante o detalhe da roupa da Ashley, da lã. Olha a textura que ela tem, cara. Pra dar esse efeito de lã. Caraca, muito top. Entrando na cabeça da Ashley, essa é a boca dela, o louco, e os globos oculares. Agora, se você tentar ver qualquer coisa dentro do corpo da Ashley, a Capcom não deixa, desaparece. Por motivos óbvios. Adivinha o que é isso? Rejunte. E ah, tem um cara do fogo. Na real, essa parte toda, galera, eu tive que refazer porque eu perdi a gravação. Eu fiz em live. E em live eu já vi como que funciona o spawn desse carinha do fogo. Se liga. Meu Deus. Agora daqui chegamos. Mapa dos Regenerators. Primeira coisa que eu fiz foi entrar nessa sala aqui, onde tem o Regenerator spawnado. E dá pra gente ver de fora também. Mas ele tá aí. E ele é imorrível. Eu fiz o teste, eu peguei o cartão, mas sem abrir essa porta, passando pelas paredes. Nem a energia liguei. E aí, ele spawnará ou não? Quando eu percebo, tem um regen andando pelo mapa. Não entendi muito bem. Ele spawnou longe? Pelo jeito foi, porque ele não tá na maca aqui. Ou ele spawnou e percebeu que não tinha como ir até o Leon e foi para um outro local aleatório. É, acho que é isso, eu entrei nesse mapa aqui, ó. Ele saiu correndo e foi embora, viu? Acho que quando ele não percebe o Leon, ele tem uma programação pra ficar num local específico. E depois eu spawnei esse regen aqui. Tome. Esse mapa tem uma iluminação embaixo dele, pra fazer, sei lá, a luz do gelo ali, tá ligado? Cara, nunca reparei isso, mas tem frango assado aqui. Nossa, parece que tá uma delícia. Aí, viu? O Leon concorda. Bom, galera, lembra quando a gente passa nesse corredor, que aparece um regenerator correndo lá no fim do corredor, desse outro corredor? Vamos tentar ver ele. Pra isso eu aumentei ainda mais a minha velocidade, cara. Olha isso aqui. Tô deslizando no chão, basicamente. Mas caraca, parece que ele foge rápido, velho. É por aí que ele entra, tá vendo? É uma sala desconhecida que não fizeram. Mas ele não é esse que tá deitado. Esse aí é outro. Aí tá o rapaz. Parece que se eu tento chegar muito rápido nele, ele corre mais rápido, sei lá. Agora quero ver, mano. Mestre da patinação no gelo, Leon. What the fuck? Antes de ir no corredor, eu tentei achá-lo lá, se ele tá lá por fora do mapa, pra ver se assim ele não ativa, né? Mas não tem ninguém.
Eu travei a câmera aqui pra ver se consigo, andando com o Leon, spawnar ele. Mas parece que não, acho que eu saí do mapa sem querer. Por isso que a iluminação mudou. Mas teve uma hora, consegui isso. Eu passei por algum ponto que ele, de fato, spawnou aqui. Agora que ponto é esse, eu não sei, porque eu não tô nem vendo onde o Leon tá. Mas eu tô lá andando com o Leon aleatoriamente. Agora que eu pensei numa coisa, acho que eu poderia usar um mapa pra poder me localizar, né? Não pensei nisso na hora. Mas enfim, eu consegui. E ele só corre e some. O que mais eu esperava, né? Mas o importante é sanar a curiosidade, cara. Uma outra vez eu consegui spawnar ele e consegui ir perto dele pra ver se eu consigo derrotá-lo. E ele some na hora, cara. Ele detecta quando o Leon tá perto dele. Por isso que naquelas corridas rápidas a gente não conseguia ver ele de jeito nenhum. Mas quem disse que eu desisto? Eu não desisto não, cara. Dessa vez consegui chegar perto dele, aí, ó. E será que dá pra matá-lo? Oh! Dá pra acertá-lo, mas ele não leva dano. E agora, por último, eu quero ver se ele regenera se levantando. Será que tem animação de se levantar? Daqui dá pra ver o safado, tá vendo? Fiz o puzzlezinho e agora fiquei na frente da chave e voei com a câmera lá pro Regenerator e travei a câmera. E quando eu pego a chave, isso acontece. Bom, meio que ele se levanta por um frame, por essa eu não esperava. Indo para uma das próximas salas, para fora do mapa, encontramos essa parede aqui pintada e branca e azul. Pode parecer aleatório, mas na verdade, na parte de dentro também é assim, repare. Pintura branca e azul. Mas interessante que, para as janelas ficarem brilhando, eles colocaram um spotlight aqui, uma luz muito forte, pro lado de fora. Que podemos ver muito bem desse lado, olha só. É interessante que os jogos chegaram numa simulação da realidade de luz muito grande, que eles têm que usar realmente ponto de luz para dar certos efeitos. Isso é bem legal. E agora indo pro mapa do Iron Maiden, cara, lá embaixo também tem um spotlight e é muito interessante ver como que é o efeito de fumaça que fica aqui nessa sala. Física. E agora vejamos um pouco da cutscene da Ashley. Assim que o Leon faz a aplicação. E tem cenas que a cama some, cara, deitada no ar. Mas no geral essa cutscene não tem nada de muito interessante. Ah, mas tem a cutscene de volta também, né? A arma flutua ali, depois ela fica parada no ar, a Ashley acorda. É verdade, aconteceu com a Ashley igual com o Leo, ela perdeu o casaco uma hora que foi raptado lá. Vamos nos livrar disso. Mano, é tão diferente de como essa gameplay, tipo, o Leo vai lá pra trás. Mas agora, onde vamos continuar nossa exploração? Eu tenho a sensação de que você sabe onde é, parasitas. Vai, Ashley, abre lá pra mim, vai. Otária. Eu sou uma mestra das fechaduras. Deixou o Gasparzinho entrar, é? E claro, chegando aqui no mercador, vamos ver o que tem atrás do elevador. Daqui nós só vemos parte das construções de fora do mapa. E o túnel do elevador, ele é de fato fundo, olha lá. Mas pra cima não tem nada. Mas é verdade, eu sempre tive a impressão de que o elevador aqui do stand de tiro ia pra cima, mas a lógica é ele ir pra baixo. Aí chegamos nessa áreazinha aqui, galera. Primeira coisa, vamos ver as plataformas dessa parte aqui de cima, porque tem umas escadas, umas coisas, onde tem esse medalhão aqui. Bom, colisão não espero, mas eu sempre testo, mas realmente não tem. Mas legal ver essas plataformas, bem feitas. Olha aí a escada. A escada é um pouquinho mais fina do que deveria ser se fosse gameplay. Assim, daria pra modelar uma gameplay aqui tranquilamente, se eles quisessem. Ah, e dessa sacadinha podemos ver ali a bola de ferro. E essas construções, elas são partes daquelas construções que vemos ao longe do começo da ilha mesmo também. Pois podemos ver aquela casa, tá vendo? Inclinada, que é esticada infinitamente, que vemos nos episódios passados aí. Ah, e claro, não poderia faltar. Se você já viu todos os episódios passados, você já sabe o que é isso aqui. É uma sala secreta pra fora do mapa. Será que tem colisão? Sim, tem. Mas o que será que é, hein? Olha as texturas que tem aqui, cara. Parece vários amogos aí na parede. Mas o que essa sala e o que ela tá fazendo aqui? É isso daqui, galera. O louco que gritaria... Sim, ela é essa linha usada na cutscene que os ganados levam a Ashley embora. Sempre que a Ashley está conosco, tem uma dessas salas pra fora do mapa. Essa daqui é a da ilha. Tem uma pra vila e outra pro castelo. Que já mostramos, inclusive, em episódios anteriores.
E agora no próximo episódio vamos continuar daqui de onde paramos para testar a bola de ferro e mais outros mapas aí muito loucos da ilha. Então galera, deixa o seu like, ativa o sininho para receber os próximos episódios, não se esqueça. Sorteio do PS5 mais R4 Remake deve estar em andamento ainda, talvez. A última vez que eu olhei agora tava 92,3% por aí. Hoje é dia 21, né? Eu tô fazendo esse vídeo adiantado, não sei. Mas se você conseguir comprar é porque tem. Apenas R$1 por chance, então aproveite aí. Muito obrigado por assistir o meu trabalho, prestigiá-lo. Você é fera. Beleza? Falou, é nóis. Até o próximo episódio.